Till I collapse, I'm spilling these facts. Long as you feel them to the day that I drop, you'll never say that I'm not killing them. Cause when I am not, then I'ma stop pinning them. And I am not hip-hop, and I'm just not Eminem. Subliminal thoughts when I'ma stop spinning them. Women are caught in web, spin them in hawk venom. Adrenaline shots, the penicillin could not get the illin to stop. Amoxicillin's just not real enough. The criminal cop killing hip-hop, filling a minimal swap to cop. Millions of pop listeners, you're coming with me, feel it or not. You're gonna fear it like I showed you the spirit of God. Listen up, you hear it a lot, lyrics to shot. Eu vou postar isso, velho. Mesmo você perder, eu vou postar isso, velho. Eu tô falando demais, velho. Olha isso. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Opa, a bomba caiu ali na direita. Meu time tacando bomba. Agora é hora de rushar. Tiro na cabeça. Dano ali, vai tentar acertar o cabeção. El Gato tá pedindo couve. Eu falei, dá couve, dá couve, dá couve. Puxou, lança granada igual os velhos tempos. Tentei lá minha bala de lança pelo otário. Não vou nem comemorar porque isso aqui virou rotina. Que é uma coisa que eu faço todo dia. El Gato botou pra esquerda, tem uma anta aqui. Vai liberando o dano ali, caiu, morreu. Passão. Retardado mesmo. On my grind all day, gonna make it all day. You know I'm in the middle when I write this way. Coming in the veil when I like this game. Bitch, I'm an animal. Eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend. I've been plotting and scheming, this shit is obscene. I rise on fleek. What in the fuck is all that even mean? Since I was scared about what I see. Straight up, this shit is for me. This shit is for me. Bitch, verbatim. Working all day, these games I'm playing. Killing every shitty rapper, motherfucker slam. Let them all know I'm about to win and win. It's on my shit right now. Right now. Ain't nobody fuck around town right now. Ain't nobody fuck around town right now. Ain't nobody fuck around town my shit right now. Right now. Ain't nobody fuck around town right now. Ain't nobody fuck with us down right now. Vem cá, Blasfemo. Olha ele aí, de colete 2, botou gelo. Quer trocar, não é troca? Então vamos trocar. Quer trocar, não é troca? Tá de claro. Olha o dano que ele me deu. Quer amizade? Amizadinha? Amizadinha? Amizadinha no seu rabo, desgraçado. Tem. Amizadinha nada! Agora quer trocar, não é troca? Eu já tive uma ideia aqui, eu pensei rápido, gemou de maneira sensacional, pulou, agachou, vai pela janela igual você, Vem, SVD, desgraçado, vem, SVD, você tá capa aí, SVD, tá capa! Vou dar um jeito pra você, El Gato vai subir aqui em cima, já puxou o P40, tem gente ali, coloca gelo na cara dele, P40, acabou a minha, ele errou, graças a Deus!
mim, que isso? Puxou P40, ele vai rushar. Vem. Boa, Kevin. Nossa, você jogou demais. Vou até bater palma pra você, ó. Boa, belo. Pega! Tem um cara ali, agora eu vou ensinar esse cara como que puxa. Bomba, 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 bomba. Pegou o P40, 185. Ele já pulou. Puxou o P40. Só 15 de dano, só 15 de dano, só 15 de dano. E desceu! Só a bala, ele já caiu. Liberou dano, libera dano, libera dano. Bota gelo, não tem gelo. MS. Demora pra isso. Eu não tenho tempo para isso. Porque demora, no caso. Demorado. Esse já faz muito tempo que eu tô te vendo. Eu só tô esperando o momento certo. Ele rushou. P40. Branco, não tem o que fazer. Já promete que ele tá virando o cara. Ai, meu Deus, morreu. Outra gente à direita, outra gente nas costas. Tem que tomar cuidado. Libera dano. 778. Ai, gato. Bota gelo, meu. Bota gelo. Ele botou gelo agora, botou panela na bosta. Agora ele tá podendo aquele. Não fica não, botou P40. Ai, gato. Agora corre, música comida. Tem mais um. Tem 18 balas, subiu o cara. Bonito da solo, ranqueia. Já peguei desta. Ai, diamante. Ó, tem gente aqui no 150 aqui, ó. Vem comigo, tô vendo. Nice! Eu vou dizer uma coisa pra você. O mundo não é um grande arco-íris. É um lugar sujo, é um lugar cruel, que não quer saber o quanto você é durão. Vai botar você de joelhos e você vai ficar de joelhos para sempre se você deixar. Você, ninguém vai bater duro como a vida. Mas não se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente. O quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. É assim que se consegue vencer. Agora, se você sabe o seu valor, então vá atrás do que você merece, mas tem que ter disposição para apanhar. E nada de apontar dedos, dizer que você não consegue por causa dele, ou dela, ou de quem seja. Só covardes fazem isso e você não é covarde. Você é melhor do que isso. Right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Yeah. Right now. Yeah. On my grind all day, rap so good, but I get so paid. I ain't from the hood, but I've had bad days, so I smoke all day to avoid all the pain. Management said I should sound OG. Right about the time you're homie OD. Here, we bought you a whole bag of weed, so you could sell loud and sound so motherfucking goddamn high. All I do is smoke and I write these lines. Screw good grades, myself behind. Beginning to spam back my time. Recuso morrer pra cara ruim.